Senhoras e senhores, aqui é o Marcos Eduardo, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre mercado financeiro. O primeiro link que estará na descrição é da Binance, essa que é a maior corretora de criptomoedas do mundo. Usando o nosso link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. E o segundo link é referente a um robô de operações que eu utilizo, que funciona justamente na Binance. Então bora lá, meus amigos. Aparentemente o Bitcoin quebrou o Brasil, tá? Então o que acontece é que o Banco Central tá todo lascado, a gente passou por um período de pandemia, é, a gente passou por séria, sérios problemas financeiros e, no fim das contas, o que tá quebrando o Brasil é o Bitcoin. Ai, dá vontade de chorar isso daí, cara, realmente, eu, eu vou arrancar os meus olhos enfiando as minhas mãos pelo, pelas orelhas, porque, ah, né, como... Vou ler aqui uma matéria e daí a gente vai fazer alguns comentários a respeito, bora lá. A importação de Bitcoin e criptomoedas bateu recorde histórico em 2021 e passou de 6 bilhões de dólares, ajudando a inflar o rombo das contas externas do Brasil, segundo os dados divulgados pelo Banco Central que computa os criptoativos nos cálculos da balança comercial do país. Embora o Banco Central não tenha revelado qual o método que usa para determinar o que a instituição entende por importação de criptomoedas, o regulador declarou que sua base, eh, sua conta é baseada em Mudanças de propriedade de um não residente vendedor para um residente comprador. Não há, registros aspas, né? não há registros aduaneiros para criptomoedas, não incluídas na estatística de comércio exterior de mercadorias. Para inclusão na balança comercial do balanço de pagamentos, as transações com criptoativos são estimadas com base em contratos de Câmbio. Desde agosto de 2019, o Banco Central passou, é, passou a incluir a negociação de criptomoedas para brasileiros nas estatísticas sobre a balança comercial do país, atendendo à recomendação do Fundo Monetário Internacional (FMI). O FMI recomendou ao Brasil e demais países classificar a compra e venda de criptoativos, especificamente aqueles para os quais não há emissor como ativos não financeiros produzidos, o que Implica na sua complicação na conta de bens do balanço de pagamento Então é aquela coisa, a gente está passando por uma situação extremamente difícil no Brasil A gente vê as principais é, capitais, como São Paulo, por exemplo O, o Calcinha Apertada chegou lá <laughs> Para quem não conhece, né? O João Dória, também conhecido como Calcinha Apertada Ele chegou lá e mandou todo mundo ficar em casa né? Então assim, ah... Muita gente tra trabalhava de maneira informal, trabalhava nas ruas e tudo, e cara, o, a maior parte da população não estava a favor de ficar em casa. Né? Então, que, você acredita que as coisas estão realmente acontecendo, como a mídia afirma: se acredita na Globo, acredita no, no, nos veículos de notícia e tudo, né? acredita que é, do nada é, reduziu a quantidade de acidentes, reduziu a quantidade de insuficiência respiratória e tal, e daí está todo mundo perdendo a vida por conta dessa crise sanitária. É, tá bom, beleza, você acredita nisso Mas, então tá, se você acredita nisso Ao mesmo tempo, as restrições poderiam ser feitas no sentido de proteção Manda todo mundo trabalhar com luva, máscara e é, protetor facial, enfim Higienizar as mãos e tal Manda todo mundo voltar com os devidos cuidados Mas, cara, simplesmente esse tipo de coisa É, é algo muito brusco diante do, do que a gente... Do que a gente realmente poderia fazer né? Então a pior das restrições possíveis Foi imposta Que é impedir que as pessoas trabalhem Impedir que as pessoas ganhem dinheiro Quem pode trabalhar de casa, beleza, vai lá e trabalha Mas E, e, e os donos de restaurante que ficavam perto das empresas Que a galera parava pra ir almoçar né? Então assim a, Aqui no meu bairro ou eu, eu falo para minha esposa, começou o The Walking Dead, por Os mendigos do centro de São Paulo e da, da região da Paulista começaram a migrar para os bairros, começou a aparecer um monte de mendigo. Né? Não, é, não é que tem mais pessoas virando mendigo. É que eles. Né? Enfim, dependiam da esmola da galera que ficava ali no centro, na Avenida Paulista e tudo. Eles dependiam da coxinha do bar. E agora não tem mais. o né? Aos poucos a coisa toda tá voltando e tal. Mas. Pra gente recuperar toda. Pra gente. Pra gente... Pro Brasil conseguir se recuperar dessas péssimas decisões que os administradores da nossa nação tomaram... Vai demorar tempo. Vai demorar bastante tempo. Então é muito fácil você pegar e jogar a culpa nisso. Jogar a culpa... Ah, é, é criptomoeda. Pô, velho. A gente teve um monte de administração... A gente teve sérios problemas de administração do, do nosso governo antes do do Bonossauro assumir. A galera mandando dinheiro aí pros países comunistas, sustentando os caras. Ah, a gente tá com falta de médico aqui. Do nada a Rede Globo. Falta de médico, falta de médico, falta de médico, toda falta de médico. Daí surge a solução. Vamos importar médicos. Ah, é? vai importar médico? É. A gente vai pagar salários baixos pro médico, trazer os caras pra cá. E pagar, o, o, pagar Cuba, pagar os países comunistas, tipo, 15 mil reais por médico. Pra, então, assim, foi uma forma de, finan de financiamento ao, ao socialismo que a gente passou, que chegou agora, a gente, tá, a gente passou por uma outra crise, que não vou dizer bem que foi uma crise por conta de uma doença, foi uma crise por conta das decisões que foram tomadas em torno dessa doença, que detonou o Brasil. Então, é isso daqui é algo tão surreal, tão surreal, você falar que o problema é a galera trabalhar com criptomoeda, que cara, eu fico abismado com um grau tão abundante de mentira por conta desses órgãos. Uma outra coisa é atender aí as recomendações do do FMI é, atender as recomendações da FMI. Putz grila, cara. A gente não precisa atender recomendação da OMS, da FMI, da PQP, que seja. A gente não precisa. Tem gente que considera crime. Oh, você não. É verdade que você não. Quando teve aquela CPI aí do Co-Pararara, Vi-Pararara, Di. É, você me entendeu? Quando teve CPI disso daí? Teve gente lá falando, ah, é verdade que os senhores não cumpriram o que foi mandado pela OMS. Ô amigão, mas peraí, eu, eles não mandam aqui. Eles podem dar até alguma sugestão, mas eles não mandam. E tem... É... Sério, eu realmente, às vezes penso que eu não devo me envolver nesse tipo de assunto, eu não devo falar a respeito desse tipo de coisa. Porque eu fico com muita raiva disso daí, velho. Mas então tá. Muito obrigado por ter assistido. Espero que o material tenha sido útil e até mais.